Brasília, poupança, ou melhor, antes de Brasília um destaque de economia com Sami a poupança não é mais a primeira escolha dos brasileiros que buscam um investimento seguro. Quais as opções, então, que têm sido mais procuradas? Conta pra gente, Sami. Favorita entre os brasileiros a poupança, tem dado motivos. E já faz um bom tempo para não ser mais a primeira escolha dos investidores. Em abril, o rendimento da poupança foi de 0,56%. Já o IPCA, a inflação oficial, subiu 1,06, uma perda de 0,5% no poder de compra para quem deixou o dinheiro na poupança. A perda de atratividade não ocorreu só em abril. No acumulado de 12 meses, por exemplo, a poupança está 6,6% abaixo do IPCA, e foi o terceiro mês seguido em que a poupança ficou para trás em relação à inflação. Com juros mais altos, muita gente pensa na poupança, mas ela tem uma regra particular. Ela rende 0,5% ao mês mais a taxa referencial de juros, que é a ATR, que anda abaixo sempre que os juros estão acima de 8,5% ao ano. Se ficam abaixo disso, a poupança passa a render 70% da taxa Selic mais a taxa referencial. Na prática, ela sempre perde da Selic. Ainda que tenha um ponto positivo a poupança, que é a isenção do imposto de renda, as regras acabam deixando muito a desejar. Para você ter uma ideia, ela perde de um CDB, ainda que ele renda 90% do CDI e seja resgatado depois de um ano, pagando 17,5% de imposto de renda. No líquido, a poupança apanha. Nesse caso em particular, os dois investimentos perderiam para a inflação, mas a poupança fica ainda mais distante. Vale dizer que hoje é, há investimentos de renda fixa mais interessantes. Um título do Tesouro Selic, por exemplo, mesmo pagando uh, 17,5% de, de imposto, deixaria 10,5% de rentabilidade ao ano no patamar atual da Selic em 12,75%. Existem também opções interessantes, como debêntures e outros títulos do Tesouro que pagam IPCA, ou seja, a inflação, mais 5% até 6%, ou seja, 6% de ganho real. No caso da debênture, você tem que ver o risco de crédito do emissor. No caso do Tesouro, é o governo, um risco baixo. Mas caso a pessoa opte por sacar antecipadamente, né, fazer a venda antecipada, é possível que ela perca dinheiro. Então a recomendação é: vá no título IPCA mais, mas fique o prazo todo. A quem prefira CDBs, dependendo do tamanho do emissor, você vai conseguir uma taxa maior que a CNI, 14% ao ano. Mas nesse caso, você tem que ver o risco do banco falir e caso. Isso aconteça se você tem um fundo garantidor de crédito, que assegura até o limite de 250 mil por instituição e por CPF, ou um milhão no geral. E por mais que a poupança apanhe da inflação na maioria dos meses e tome uma surra de outros investimentos de renda fixa com o mesmo grau eh, de risco, ela continua sendo incrivelmente a preferência. Do brasileiro que investe. Segundo os dados do Banco Central, a poupança ainda é o um investimento predileto dos brasileiros. Com um trilhão de reais depositados, o que equivale a pouco mais de 22% dos 4,5 trilhões de reais que estão investidos no país. Então, se você investe na poupança, pare de perder. Não dá para investir em algo que apanha sempre ou quase sempre a inflação. Muda. Tesouro direto. É uma opção segura e mais rentável.